Bem-vindos a mais um programa, nosso programa Roteiro Turismo Diversão, sempre trazendo as melhores dicas para vocês do turismo do nosso Brasil, desde turismo de hospedagem, turismo gastronômico, turismo de cultura, história e muita diversão, né? Para toda a família e para todas as idades. Então hoje a nossa programação é nessa cidade incrível, Paraty, Rio de Janeiro, uma cidade que ganhou o nosso coração e nós estamos pela segunda vez aqui na pousada Porto Imperial, que por sinal é uma pousada incrível que fica aqui no centrinho histórico, no coração de Paraty. E se nós voltamos é porque nós gostamos. Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go. Got that smile upon my face, cause there's excitement in the chase, this I know. E aí, estão ansiosas para conhecer essa pousada incrível? Venha comigo então que eu vou mostrar cada cantinho deste lugar. Still I run toward the wind and let the challenge draw me in, cause I want more. Oh, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure. E aqui na pousada Porto Imperial você irá encontrar o charme do século XVIII e o conforto da atualidade. We are all. E aí, gente, gostaram da pousada? Incrível, né? E super charmosa. E eu falei para vocês que nós estamos no coração de Paraty. Nós estamos mesmo, ó. A pousada aqui do lado esquerdo. Essa aqui é a Rua do Comércio. É uma rua bem longa, onde tem várias travessas, onde você encontra aqui muita gastronomia, muitas lojas, muita cultura, muita história.
E é por aqui que a gente vai ficar hoje. Nós vamos caminhar aqui no Centrinho Histórico, entrar em vários lugares para mostrar para vocês. Vamos com a gente? Gente, bem do ladinho da pousada tem uma linda loja de arte indígena. Vamos lá conhecer? Olha, gente, a primeira loja que a gente vai mostrar para vocês é a Canoa Arte Indígena. Estou aqui com a Priscila, né, que é uma das responsáveis aí pelo marketing da loja. A Priscila vai apresentar a loja pra gente. Priscila, conta um pouquinho o que é o Canoa Arte Indígena. Sim. A gente trabalha com arte indígena do Brasil todo. São mais de 40 povos, né? E a gente trabalha com o escoamento da arte indígena. Assim a gente faz com que esses povos indígenas tenham uma renda para poder viver e fazer essas coisas, né? Aqui na região a gente tem 4 aldeias do povo Guarani, são com quem a gente trabalha diretamente, né? Uhum. E tem uma aldeia Pataxó também. Então, do povo Guarani a gente tem bastante cestaria, tem os bichinhos que eles produzem, pau de chuva, colares em miçanga, pulseiras, bastante artesanato bonito. A gente tem várias redes, né? As redes são feitas com fibra de buriti. Essas aqui são do povo Meinaco, que é do Xingu. Aqui a gente tem do Amazonas. São todas feitas com fibras naturais. Aqui a gente tem a nossa parceira, que é a Dai Molina, né? Ela é uma estilista indígena e ela trabalha com materiais, né, que é o algodão, o linho, e o que não é algodão e linho são materiais que ela reutiliza, né? A miçanga, ela foi introduzida na cultura indígena na época da colonização, né, como uma troca, né? O pessoal vinha com as miçangas para trocar por coisas que eles já tinham, né, na terra e etc. Então, a partir dali, criou-se costumes, eles começaram a trabalhar a miçanga, a fazer os colares. Hoje faz parte da cultura deles, né? E as miçangas, gente, às vezes muitas pessoas acham que é de plástico. Ela não é, ela é de vidro. Tem a de plástico, mas a que eles gostam de utilizar é a de vidro, porque ela tem o formato mais perfeitinho. E essa de vidro, ela vem da República Tcheca. Olha que fantástico. E olhem só, gente, que incrível. A Priscila estava me mostrando aqui que eles também fazem as miçanguinhas deles. E assim, são minúsculas, né? E a miçanguinha é feita com o quê, Priscila? Essas miçangas são feitas de coco. Esse é um povo que chama Riquibatsa, eles são do Mato Grosso e eles fazem cada miçanguinha dessa de coquinho, né? Os peixinhos também, são dois tipos de coco diferentes, dá pra ver a coco, né? Uhum. É um trabalho muito, muito delicado. Além das miçangas ser uma por uma, né? Porque eles fazem a miçanga, depois eles furam pra passar, né? Passam no fio, depois que tá no fio, ele é lixado. Gente, né? E o peixinho, eles têm o mesmo formato, o mesmo desenho aqui, ó, é fantástico, lindo! Gente, a loja é incrível, eu já queria levar várias coisas aqui pra mim, ó. E o legal é que tudo que o indígena usa no dia a dia, né, Priscila, da vida dele, aqui tem pras pessoas levarem pra casa, ou pra contar história, ou também pra deixar como decoração, né, que muita gente gosta. Aqui tem aquela saia, né, que eles usam, gente, eu adoro. Gente, adorei! Linda, né? E olha que legal, gente, aqui também tem o pau de chuva, né? Que eles dizem que você fazendo a tradição dele aí chama chuva, né? É. Como é que faz, Priscila? É só virar? Só virar, vai virando devagarzinho. Gente, que legal. Priscila, amei conhecer a loja, parabéns. Amei também apresentar aí pro nosso público de casa um pouquinho de tudo que a cultura indígena oferece, né? Nós abrimos uma galeria, né? A Galeria Canoa Arte Indígena. E lá a gente trabalha com artistas de arte contemporânea também. Então tem muita coisa linda. Venham conhecer, é aqui dentro no Centro Histórico também. Música.
E olhem só, gente, que incrível. Essa cachaçaria Cana Caiana, antigamente aqui neste prédio, era agências do Correio, de 1930. E hoje é uma cachaçaria que vim para Paraty. E não levar uma cachaça de Paraty não é vir para Paraty, né, gente? E aqui tem vários tipos de cachaça. Olha, gente, tem uma loja aqui que é a minha queridinha, onde tem quadros e joias diferenciados. Eu vou mostrar para vocês entenderem como é. Essas obras são todas do Marcos Nadaleto. Ele faz o trabalho em fibras naturais, é de fibras de palmeira imperial, as folhas e o peixe. E a parte das bananas seria uma fibra de coqueiro. Ele faz tanto com essas fibras naturais, quanto a parte das telas também, em lona de caminhão. Essa é da Karen Ramiro, é uma artista daqui de Paraty. Ela faz o trabalho em cerâmica das peças e a parte de cima é vidro reciclado, que ela faz essa coleta nas praias daqui de Paraty. Esse é o trabalho da Rosângela, ela faz esse trabalho em folhas esqueletizadas e folhas desidratadas, bordando os pássaros. Diversão, saúde e amizade. Seja bem-vindo ao Paradeiro 19. A maior arena de esportes de areia de Jaguariúna. O Paradeiro conta com uma estrutura completa para a prática de beach tênis, futevôlei e também vôlei de praia. São 10 quadras cercadas por natureza e um espaço perfeito para confraternizar com os amigos depois das partidas. Com uma área total de mais de 3 mil metros quadrados, o Paradeiro tem espaço de sobra para receber você e toda a sua família. Depois de conhecer, você vai se apaixonar por um novo esporte. Nossos alunos, atletas e convidados se divertem jogando. A arena fica aberta todos os dias, com aulas nos 3 períodos. E as quadras também ficam disponíveis para você brincar e treinar quando quiser. Paradeiro 19. Como é bom estar aqui! A gente sempre escolhe os melhores alimentos para nós e nossa família, né? Sempre corremos atrás de uma vida saudável, evitando problemas futuros. Então, por que que com combustível seria diferente? Completa, por favor. Abastecendo com combustível de qualidade, nosso veículo tem um melhor desempenho e menos chance de gerar gastos desnecessários no futuro. Por isso, na hora de escolher o combustível, eu não tenho dúvidas. Rede Ampa Petro. Se esse vídeo chegou até você é porque você já está pensando em investir numa usina de energia solar fotovoltaica. E sabe o que esse negócio vai te trazer? Além de economia na sua conta de energia, vai te trazer rentabilidade. É isso mesmo, rentabilidade real. Você quer saber um pouco mais sobre esse negócio? Entre em contato com a Azon Energia. Monte Verde é um excelente destino romântico. E o Hotel Harmonia pensou em cada detalhe para proporcionar uma experiência incrível para casais em lua de mel,
um aniversário ou simplesmente para quem quer estar juntinho aproveitando os momentos. Nossas suítes temáticas oferecem lareira, banheira ou ofurô duplo com cromoterapia e hidromassagem, perfeito para proporcionar aquele delicioso relaxamento que tanto precisamos. Temos também as suítes na ala Monte Verde, muito confortáveis. Na diária está incluso um delicioso café da manhã. Oferecemos como cortesia para os nossos hóspedes o caldinho todas as noites e no sábado o chá da tarde. Possuímos a melhor localização, no coração de Monte Verde, a 100 metros dos principais restaurantes e atrações. Estacione o carro e só pegue na hora de ir embora. Siga-nos nas redes sociais. Gente, eu estou agora no comércio mais antigo da cidade. Estou aqui na Padaria Esperança, que é super tradicional. Todo turista que vem para a cidade precisa conhecer. Tem mais de 123 anos. Vamos lá conhecer? E lógico, né, gente, que eu tinha que vir provar esses doces centenários. Estou aqui com a Liliane. Liliane, vamos contar aí pro pessoal de casa e deixar eles com água na boca. Cada doce desse é feito do quê? Então, é os três doces típicos de Paraty. Esse é o pé de moleque, que é o pé de moleque de melado, gengibre e farinha de mandioca. Esse é o bolo de melado, é uma noia de bacia. E o mazapão, que é um doce de coco, uma calda de açúcar e ovos. Esse pé de moleque, ele é aqui da região. Ele não é só em Paraty que tem, ele tem em outros lugares. Mas o manuê e o mazapão, ele é nosso. Ele é um doce de Paraty. O manuê, ele é um bolo que o pessoal fala que é o bolo dos escravos, que eram feitos com os restos que sobravam na cozinha, né? Então, se você for procurar o manuê, ele existe, mas é um bolo de milho. Você vai na internet e baixar, o manuê é um bolo de milho. E aqui em Paraty, os escravos fizeram com o melado, com o que tinha, né? Que é o melado da cana e a farinha de mandioca. Posso provar? Pode. Nossa! A gente tava morrendo de vontade de conhecer esses doces aqui, provar, né? Vamos lá. Então esse é o manuê. Bem gosto melado. Sim. Bem. Faltou só o cafezinho pra acompanhar. Muito bom, muito bom. Posso pegar um pedacinho de cada? Pode. Um pé de moleque agora. Nossa, que delícia. Esse é bem gengibre, nossa, né? Nossa, muito, bem... muito presente o sabor da gengibre. Pra quem gosta, eu gosto. Fantástico. Vamos agora na... Esse é o mazapão. E aí, gente, estão gostando? Ó, a gente vai dar uma pausa agora pro almoço, porque aqui no Centro Histórico também, como eu disse para vocês, tem muita gastronomia. Então vamos de dica de turismo gastronômico, dica de um restaurante para vocês almoçarem, que por sinal ele é delicioso, super tradicional, conhecido na cidade, que é o Margarida Café. Sou de opinião.
Gente, que delícia, hein? Que experiência gastronômica maravilhosa. E aqui no Margarida Café é um lugar para você vir bem tranquilo, para ouvir uma excelente música e provar a gastronomia maravilhosa que eles oferecem. Agora a gente vai andar mais um pouquinho aqui no Centro Histórico para mostrar para vocês lugares incríveis. Olha, gente, quanto prazer! Estou aqui com a Vitória, que faz parte aí do Ocupa Paraty. E a Vitória vai explicar para vocês aí como é esse projeto, até quando eles vão estar aqui, né, Vitória? Seja bem-vinda ao nosso programa. Obrigada, tudo bem? Então, a gente é um coletivo de economia solidária. Uhum. A gente somos todos moradores aqui da cidade de Paraty. Cada um trabalha com artes e artesanato, gastronomia, todos com setores e matérias-primas diferentes. Nós mesmos, né, que nos organizamos, então a gente tem sempre uma arrecadação das nossas vendas, a gente separa 10% para comprar as tendas, para fazer manutenção, as mesas, para fazer o transporte, né? E aí sempre que temos a oportunidade a gente expõe, né, em Paraty, e montamos toda a estrutura, a feira, né? E eu vi que aqui tem vários produtos diferentes, né? Sim. Desde de bijuteria, roupa, né? Ela também é uma artista. O que você faz? Eu trabalho com estátuas, móveis, peças para decoração. Eu trabalho com metal da crepe. Então, essas peças aqui. E temos todas as gamas aqui de trabalhos, né? Cosméticos naturais, a gastronomia local, com produtos daqui, junto com o pessoal dos produtores rurais, né? Que compram a matéria-prima deles. Que mais? A gente tem vestuário, tem velas, acessórios tem muitos lindos, de todos os materiais, cobre, aço, pedras. Temos a parte de artes plásticas também, de quadros, né, decoração. Então é uma feira bem rica, bem diversa. Sim, linda. Com pessoas daqui, né, de Paraty. Tudo num cantinho só, gente. Muito fácil de achar, né? Onde que vocês estão localizados aqui? A gente sempre fica pelo centro. Então, se não é no centro histórico, aqui pela matriz, a gente fica no estacionamento do Pontal algumas vezes. Tem o nosso Instagram, que é Coletivo Somar Paraty. Legal. Lá a gente sempre divulga quando tem eventos na cidade, quando a gente vai poder participar. E se tá mudando de local também, isso, né? Isso. Ai, que delícia. Muito obrigada e parabéns pelo trabalho incrível que vocês fazem. Muito obrigada. Obrigada pela visita, pela entrevista, por compartilhar um pouco da nossa iniciativa aqui da Economia Solidária. Ai, parabéns. Conhecer mais um lugar, gente, quando nós vamos conhecer o Ateliê da Terra. Olha, gente, vim conhecer um lugar incrível, que da outra vez que nós viemos para Paraty, eu dei uma passadinha ali, vi ele trabalhando, falei, quando a gente voltar, a gente vai parar aqui para indicar para vocês também. Mauro, seja bem-vindo ao nosso programa, Mauro. Boa noite. Ele é um artesão, né? Sim, eu trabalho com as
família de pescadores, né? São a comunidade caiçara. Eles moram no Saca do Mamanguá. E lá eles têm esse trabalho há mais de 60 anos. É um trabalho que passa de pai para filho, né? A madeira chama-se cacheta. É tipo uma madeira balsa, né? Então esse trabalho é o pai faz, aí ensina o filho passa para o filho. E eles trabalham com pesca e artesanato, né? Então eles fazem canoas, fazem escunas, saveiros, veleiros. E aqui o senhor finaliza? É, aqui eu trabalho com algumas famílias durante o ano todo, cerca de umas 20 famílias. E aqui eu dou esse terreno todo mês, né? Então eu encomendo, o material chega, eu pago à vista, porque eles precisam do dinheiro, né? Para fazer compra, comprar remédio, comprar comida. E aí passa a próxima encomenda, porque geralmente entre um e outro demora 20 dias no mês, porque depende de lua, depende do mar, eles têm que vir de barco, né? E depende do tempo como tem que tirar a madeira, botar a madeira para secar. Essa textura, a maioria delas, é feita à mão. É, aqui os barcos chegam cru, né? São vários modelos, né? Cada família tem um jeito de fazer, né? E aqui a gente faz a parte de acabamento. Então a gente pinta óleo, pinta fosco, faz parte, né? Faz envelhecimento, né? Então vai, faz vários estilos de pintura. Tem um trabalho lindo que me encantou quando eu passei uma passadinha e eu falei, eu vou voltar lá quando a gente for gravar novamente. Parabéns pelo trabalho de vocês, viu? Obrigado. Mesmo. E onde vocês estão localizados aqui? Qual aqui é a Rua da Lapa 219. Rua da Lapa, esquina do Carro do Fogo. Parabéns mesmo aí pelo projeto de vocês. E aí, gente, gostaram aí de conhecer um pouquinho do centro histórico? Gente, isso é 10% do que tem aqui, viu? Porque o centro histórico é incrível mesmo. E agora nós vamos de dica de turismo gastronômico novamente. Nós almoçamos num restaurante mais tranquilo. Agora nós vamos na Casa Coupé, que já é estilo mais barzinho, mais balada. Também tem uma música ao vivo e também tem uma gastronomia sensacional. Vamos lá para me mostrar para vocês. Programação, gente, que delícia, que dia incrível, cheio de dicas para vocês, hein? Dica de turismo gastronômico, muitas comprinhas, lugares incríveis. Gente, como eu falei para vocês, isso é só um pouquinho de tudo que a cidade de Paraty oferece para vocês. E olhem só, na próxima programação, na próxima semana, tem dica também de turismo náutico. Não percam! Sejam bem-vindos à Praça McDonald's Jaguariúna. Nosso tema é Por um Mundo Melhor. Um mundo onde existe respeito às pessoas, à natureza e aos animais. Essa também é a essência dos diversos programas desenvolvidos pela Prefeitura de Jaguariúna, voltados à saúde e bem-estar animal, e do programa Melhores Cidades para os Pets, desenvolvido pela empresa Mars. Estamos felizes em fazer parte dessa parceria, oferecendo na nossa praça um espaço que proporciona bons momentos e harmonia entre as pessoas, seus pets e a natureza. Vamos juntos fazer um mundo melhor. Bom evento a todos!